aí pessoal, bem-vindos a mais uma aventura. Galera, olha que paraíso, magnífico. Pessoal, vamos fazer um mergulho aqui, ver se encontramos algum tesouro. E hoje tem uma novidade para vocês aqui, ó, que vai me auxiliar no mergulho. Eu até quero fazer aqui de primeira mão, fazer um box. Chegou para mim, olha aí, ó, o Nemo, Blue Nemo. Vou abrir aqui para vocês, novinho, olha aí, ó, embalagem top, hein? Premium, embalagem de premium, ó. Vamos abrir aqui. Eu vou montar pra vocês. Vai ficar igual aquele ali, ó, do lado. Foi do meu amigo e da Leste, que tá por aí, perdido aí. Galera, aqui tá montado já nosso equipamento de mergulho compacto. Se você quiser saber mais informações, onde adquirir, vou deixar aqui no link, na descrição. Você acessa o site, tem um curso lá gratuito pra você aprender mais como faz pra mergulhar. Com esse equipamento você consegue mergulhar até 3 metros, né? Com essa mangueira aqui, ó, é flexível, próprio para isso. Ó. E a bateria dura em média de 60 a 90 minutos, vai depender de como você vai usar, a profundidade que você vai estar, tudo isso vai influenciar. E agora, pessoal, vamos testar aqui nesse rio maravilhoso, ver se encontramos algumas joias, alguma coisa perdida aí. Vamos lá. O Erickson. Esse é aquele famoso tijolão. Thank you.
Avenida Leste. Celular? Pessoal, tá aprovado aqui o equipamento de mergulho, o Blue Enemo. Usei cerca de 1h30, 1h40. Tem bateria ainda. Vou mostrar pra vocês o resumo. Olha aí, galera. Onde o detectorista não consegue entrar, nós, através do mergulho, estamos encontrando coisa. Olha aí, ó. Relógios, celulares, ó. Celulares aí mais tecnológicos, mais antigos. Moedas. Esse anel aqui, ó. Ó, tem as pedrinhas. Ó, a mão tá até enrugada, ó, pessoal. Tô com frio também. Outra aqui. Essa corrente aqui, ó. Olha. O que mais que encontramos aqui? Será que o celular que tem chip? Tá abrindo aqui, ó. Vou ver se tem chip e já mostro pra vocês. Galera, consegui abrir aqui. Olha aí, ó. Tem até a bateria ainda. Tá estufada. Tem um cartão de memória. Aliás, tem um cartão aqui, ó, o cartão SIM. É um chip. Tá aqui. Provavelmente não vai dar para acessar informações. Cartão de memória não tá mais aqui, não tem. Então é isso. Quem perdeu um Nokia aí? Antigaço. Valeu. E até a próxima. Acesse lá o link da Blue Enemo na descrição aqui, ó. Aprovado. Thank you.